Fala galera da produção! Hoje eu vim visitar uma fábrica de pavers aqui, de bloquetes, de um amigo meu, um colega que me fez um convite aqui. A gente veio cá fazer a visita e vou mostrar para vocês como é que é para se produzir pavers, o que que precisa. Vamos mostrar a máquina deles, vamos mostrar os equipamentos, vamos mostrar os agregados, vamos tentar mostrar o máximo de informações, falar de traços, de tudo que está acontecendo aqui. E logo aqui na entrada da fábrica, a gente já vê que tem aqui atrás aqui, ó, meio fio, né? Tem alguns meio fio aqui. Tem uma máquina antiga aqui que está desativada. Uma máquina aqui atrás, uma máquina de blocos. Não, de pavers também. Não é de blocos essa aqui não. Já vi a forma ali, tá de paver. Telhas de concreto, aqui tem uma. Deve ter alguma outra máquina aqui por debaixo, uma unidade hidráulica. Mas enfim, vamos conhecer um pouquinho aqui da fábrica. Do Christian, um colega nosso aqui, perto aqui da nossa região, vim fazer a visita pra ele. E o cara é forte, galera. Aí, ó, já tem uma Dodge Ram logo aqui na entrada, bacana, um carrão bacana, bem legal. Ele tem aqui uma pá carregadeira ali atrás, uma retro para abastecer, movimentar os agregados. Ah, aqui tem uns pavers aqui também, olha. Olha que bonitinho. Olha que peça bem feita, bonita, ó. Olha os pavers aqui, ó, pessoal. Legal, né? Muito bacana. Vamos descer lá para conhecer a fábrica, galera. Vamos descer para lá para conhecer. E o que eu quero mostrar para vocês, pessoal, é o seguinte: não precisa você ter uma grande estrutura, você ter uma grande área para poder começar a produzir os pré-moldados. É uma fábrica simples, é uma fábrica pequena. Mas que dá resultado, que dá produção. Você não precisa, ah, eu tenho que ter um terreno grande, eu tenho que ter uma grande estrutura, eu tenho que ter isso, tenho que ter aquilo. Não, cara, você tem que ter força de vontade e não ter preguiça de trabalhar. Aí você vai vencer, você vai construir sua vida, você vai realizar seus sonhos. E aqui o que é sensacional, pessoal. Aqui já tem alguns agregados que ele utiliza aqui, ó. Lá embaixo está o estoque. A gente vai lá olhar o estoque direitinho, a máquina, os equipamentos. Aqui tem os agregados que ele usa. Vamos ver? Vamos ver aqui os agregados. Areia grossa. Essa areia grossa aqui, ó, bem parecida com a que eu uso. Ele usa ela para fazer os pavers. Ele usa três agregados. Aqui na produção dos pavers é utilizado três agregados. Areia grossa. Tem aqui uma brita. Essa brita aqui, pessoal, é uma brita zero. Brita zero. Um pedrisco, uma brita zero. E a galera aqui, você vê que a estrutura aqui é simples, e isso não é desmérito nenhum da empresa, que aqui não tem nem a energia elétrica. Essa fábrica toda, ela está sendo tocada com um gerador. Eu vou mostrar para vocês ali. Mas antes da gente ir lá, olha o pó. Esse é o pó que eles utilizam, ó. Você vê que ele dá até uma liga. Ele por si já faz o bolinho. Ó, esse é o pó de pedra que eles utilizam aqui. Esse é o pó. Olha lá, pessoal. É legal demais visitar fábricas, visitar empresa, trocar ideia, a gente aprende junto, é muito legal. Aqui ó, pessoal, só passar um recado rapidinho aqui. Se você tá gostando desse vídeo, clica aqui no gostei, se inscreve no canal, clica no sininho para você ser lembrado quando eu postar novos vídeos. Beleza? Bora da produção e bora voltar pro vídeo. Um gerador. Não tem energia elétrica aqui. Ah, mas não tem energia elétrica, né? Nem por isso você vai parar. Você vai parar a sua empresa, vai parar de realizar seu sonho, de correr atrás do seu objetivo por causa de dificuldade. Dá um jeito. Então, o pessoal aqui mesmo não tendo energia elétrica suficiente, mesmo não tendo energia elétrica suficiente para tocar a fábrica, os equipamentos, vocês colocaram um gerador. Pronto, resolvido. E outra coisa, outra dica que eu vou te dar.
Energia trifásica, viu? Recomendo uma energia trifásica. Agora aqui, ó. O lugar que a gente está agora aqui, pessoal, é a área da mistura. A massa dos pavers, dos bloquetes, ela é preparada nesse ponto aqui, ó. Então aqui o pessoal mede em carrinhos. Os carrinhos já tem a medida aqui, ó. Certinha, medida em carrinhos. Mas o que que eu recomendo para você? A gente já trabalhou, antigamente eu media em carrinho também, mas eu sabia quantas latas exatamente dava cada carrinho. Então verifica isso. Mede em latas para você saber, ah não, você está usando um traço de quê? 6 por 1? 5 por 1? 7 para 1? Qual que é o traço que você está usando? E traços e medidas depende do tipo de pré-moldado que você vai produzir. Traço para bloquete é uma coisa, traço para bloco é outra coisa. Bloco de vedação é um tipo de traço. Bloco estrutural, depende da classe do bloco, se ele é função estrutural, sem função estrutural, qual a resistência que você quer atingir. Existem muitas variáveis. Então, primeiro você tem que saber, eu quero produzir um pré-moldado tal, com a resistência tal. Em cima disso, você define o traço. E outra coisa que influencia também na definição de traços e medidas é os tipos de agregado que você tem. Porque às vezes você pode ter agregado que não dá certo, você tem um pó de pedra às vezes que não dá liga. Então você tem que verificar todos esses detalhes, são N variáveis. E eu vou mostrar para vocês aqui a área aqui e o misturador dessa produção, dessa fábrica aqui. Pessoal, então vamos lá. Aqui é o misturador, aqui atrás. Olha o motorzão dele aí. É um misturador vertical. Misturador vertical. Como eu disse, o material aqui é dosado nos carrinhos, é dosado pó de pedra que está aqui, a areia que está de cá, também é lançado pedrisco, mas o pedrisco está lá do outro lado, ó. Enfim, tem as grades de proteção do misturador. Uma coisa importante é o misturador, quando estiver trabalhando, essas pás estão girando aqui. Se um colaborador descuidar, um funcionário descuidar e cair aqui dentro do misturador, já era. Então assim, sempre quando estiver trabalhando com misturador, grade posicionada, a outra grade está aqui também para colocar de cá, segurança em primeiro lugar. Outra coisa ali é a comporta. Ali cai a massa. Depois que a massa é batida aqui no misturador, é misturada, a massa cai ali, abre aquela comporta, ela cai naquela cinta transportadora ali embaixo. Você pode ver aqui, ó, tem uma cinta transportadora aqui, ó. As pás do misturador, ó. E aí a massa cai nessa cinta e aí ela vai para lá, ó. Da cinta transportadora vai lá para a máquina. Olha a máquina lá. Aí da máquina sai na esteira de saída e ali a mágica já sai pronta. Todo o rolê. Reservatório de água para dosagem de água aqui na massa. Legal, os carrinhos aqui, tudo bacana, show de bola. É isso aí, pessoal. Vamos descer lá que nós vamos ver o material. Já vou cortar um atalho aqui, hein? Vamos descer aqui nesse lugar. Show de bola. Olha o estoque aí. É uma fábrica pequena, porém que dá resultado, não precisa de estrutura grande, galera. Hoje o pessoal está em manutenção, não sei se a gente vai conseguir fazer o vídeo da produção ali, mas vamos ver. Se terminar até o tempo aqui da gente fazer o vídeo, a gente filma. Se não der, a gente volta outro dia. Aqui o lance dessa turma aqui, pessoal, é produzir isso aqui, ó, sextavados. Os caras aqui são experts em produzir os bloquetes, né? Esse sextavado. Sextavado por quê? Seis lados, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bloquete sextavado, ó. Eles montam nos paletinhos. E tem muita, muita peça aqui, pessoal. Eles têm avulso aqui, mas eles montam os paletinhos também, ó lá, ó. Olha os paletinhos.
E a peça é resistente. O trem é resistente. O negócio é bruto, galera. É bruto. Galera aqui da produção, pessoal. Não importa se você é pequeno, se você é grande, se a fábrica é grande, não importa se você vai produzir no quintal de casa. Tudo tem um começo. E você vê que aqui numa estrutura aqui, que é uma fábrica relativamente assim, com a estrutura simples, a galera faz acontecer, pessoal. É igual a minha fábrica. Hoje eu estou modernizando, estou colocando equipamento automático e tal, mas por muitos anos foi simples e gerou resultados para nós. Se você tem um sonho, você tem um objetivo, cara, corre atrás. E não deixa ninguém falar para você que você não consegue, que você não vai dar conta. Essas pessoas que falam para você desanimar, fala, ah, não mexe com isso não, larga a mão, isso não dá certo, certo. Tudo que você fazer na vida, elas vão reclamar de você. Sabe o que que você vai fazer? Prova para essas pessoas, nem discussão não, não fica brigando, perdendo tempo de ficar discutindo com essas pessoas não. Você vai provar para elas com resultado. Resultado. Olha lá, ó, já vai sair mais um caminhão aqui, ó. Isso aqui é resultado. Olha lá, o caminhãozão carregado de paver, de bloquetinho sextavado. Isso é resultado. Aí o pessoal aqui, ó, outra coisa legal. Eles estão utilizando a fita de arquear para amarrar. E nos pallets eles amarram só a primeira tira aqui, só para fazer um travamento. E aqui tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 de altura. 10 de altura. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Legal, né? Olha aí, tem muito material. A fábrica toda rodeada de material. Aí, ó. Legal, né, pessoal? Bacana, a gente tá andando aqui, tá olhando, mostrei os agregados para vocês. Vou mostrar a máquina, né? A máquina ali mais de perto, para ver o que que essa galera, que máquina que eles usam, os equipamentos. Aí, pessoal, empilhadeirinha dessa aqui também, ó, faz um servição. Servição, empilhadeirinha. Bom, vamos lá acabar de mostrar os equipamentos aqui do Christian. Essa aí que é a brutona, então, Christian? É isso aí, ó. cabeça de elefante. Olha que legal. Ó, o painel automação. Painelzinho automação, mesmo esquema. Aí, galera, ó. Por dentro aqui do painel. Painelzinho parecido com o nosso, da Delta. A esteirinha de saída aqui, galera. As tábuas. As tábuas e a esteira de saída e a máquina hidráulica, é automatizada. A forma, olha aí para vocês verem. A forma dos pavers sextavados. Ali a caçamba. Olha lá, pessoal, o misturador tá lá em cima. Cai na cinta transportadora lá embaixo. Olha lá, onde é a saída do misturador, é lá embaixo. Então aí a massa cai na cinta, sobe, olha os rolinhos. E aí sobe até lá em cima e cai aqui na caçamba. Alimentador de tábuas. Olha aí que legal. Caçambona. Aqui por detrás da máquina. Ele fez um negócio legal aqui, pessoal, que é esse rolinho aqui. Geralmente, quando o alimentador de tábuas, ele empurra a tábua lá para a máquina, quando ele volta, às vezes ele vem rissando na tábua, às vezes pode deslascar a beiradinha da tábua. Então ele colocou esses rolinhos aqui, ó. Esses rolinhos, a hora que ele volta, ele levanta a tábua e ele recolhe o alimentador sem ter um atrito, um desgaste com as tábuas. Aqui ele está usando uma tábua de 25 milímetros, a tábua mais grossa. Dependendo da máquina, quando você for comprar tábuas, verifique com o fornecedor da sua máquina, o fabricante da máquina, qual tábua ele recomenda. Porque tem fabricante que vai falar, não, você pode usar a tábua de 20 milímetros, você pode usar 18,
Você pode usar 25 milímetros, não sei, veja com o fabricante. Porque às vezes, dependendo, se você colocar, o fabricante fala assim: ah, você tem que usar a tábua de 25, você vai e coloca 20. A vida útil da sua tábua pode diminuir, ou às vezes ela pode começar a entortar, quebrar os blocos, danificar os pré-moldados. Então respeita, segue o cronograma. Tem umas coisas que não dá para economizar, porque é uma economia boba que lá na frente vai te trazer prejuízos, sabe? Não rola. Tem economia que não. Eu gosto de economizar, não gastar dinheiro. Quem não quer economizar? Mas tem coisa que não é economia. Então esse negócio das tábuas eu sugiro para você respeitar isso aí, mas arrisca. Não é brincadeira não. E o traço, galera? O que que tá usando de traço aqui? Pessoal, e o que que tá usando de traço aqui? Mais ou menos, né? Como ele mede em carrinho, eu fiz uma conversão para as latas, né? Ah, né? Dois carrinhos relativo. Ah, e dois carrinhos e um saco de cimento. Dois carrinhos e um saco de cimento. Cara, carrinho tem de tudo quanto é modelo, de tudo quanto é tamanho. Se você encher o carrinho mais, é uma coisa. Se você encher o carrinho menos, é outra coisa. Então, traço para esses caras aqui que está sendo fabricado, em torno de 6 para 1. Ou seja, 6 latas de agregados. 6 latas de agregados para uma lata de cimento. Tá nessa faixa aí de 6 para 1. Ah, o Alisson, e qual lata de agregado? O que que eu vou fazer nesses agregados? Põe areia? Põe pó de pedra? Põe brita? Cara, não sei, você vai testar. Testa, bota lá 6 latas de agregado. Bota 3 de pedrisco, 3 de areia, 3 de pó. Tá, aí vai dar 9, né? Bota 2 desse aqui, 2 dali, 2 de lá. Ah, tá muito grosso, então diminui a pedra, diminui esse cara aqui, ó. Bota um pouquinho mais de areia, bota um pouquinho mais de pó, vê se vai dar liga. Traço é testes, galera. Mas e aí, pessoal, vocês estão gostando do vídeo aqui? O que que vocês estão achando? Mostrando a fala, o barracãozinho, ó, simplesinho. Não tem frescura, tem que dar é produção, não fica de 9 horas não. Ah, que eu tenho que fazer um trem perfeito, lindo, esperar tá tudo lindo para poder começar a produzir. Não, velho, não é assim que funciona. Você tem que, primeiro você faz, depois você melhora. O rolê é assim, primeiro você faz, depois você melhora. Por quê? A melhoria é contínua, a melhoria é infinita. Sempre dá, nada tá tão bom que não dê para melhorar ainda mais, cara. Sabe por quê? Qualidade é importante. Para esse negócio aqui dar certo, igual ele tá aqui, em toda simplicidade, é um cara que faz acontecer. E às vezes tem cara que tem fábrica grande, estruturada, barracão, central dosadora e não sei o quê, sensor de umidade, misturador, tem uma mega estrutura, mas às vezes não tem o resultado que um cara igual esse aqui, simplesinho, com uma fábrica simplesinha, tem. Esse é o X da questão. É a diferença. Por quê? Não fica. É bonito, organização, 5S, gosto de empresa organizada, mas deixa eu te falar uma coisa: organização não paga conta, contribui, é bom, é importante, não estou desmerecendo, é importante, mas não fica esperando estar tudo perfeito, ter a máquina perfeita, ter o galpão perfeito, ter o terreno perfeito. Ah, eu só vou começar a produzir depois que eu concretar o pátio. Cara, que concreta, que tem concreta aqui, ó, o pátio, tem barra, igual lá na minha fábrica mesmo, simplesinho. Até às vezes você vai ali, tá dando um barro lá, tá arrumando ali, tá ajeitando, e o pau tá moendo. O pau tá moendo lá na produção. É assim que funciona esse tipo de negócio. Você quer montar um negócio? Ah, eu tenho meu sonho de ter minha fábrica. Tem. Então pega esses conceitos que eu tô falando aqui, porque é o que eu faço na minha empresa, pessoal. Eu não tô falando coisa que eu não faço na minha empresa. Eu não tô aqui falando de ver na minha cabeça, não. É coisa que eu faço na minha empresa. E se gera resultado para mim, e eu vejo outras pessoas tendo resultado de sucesso, é porque funciona. Se não funcionasse, eu não estava aqui para falar. Se não me desse resultado, eu não estava aqui para falar. Beleza? Gostou do vídeo? Agora eu preciso de você. Dá um like. Gostou? Dá um like. Clica aqui no curtir, no like, no dislike. Inscreve no canal do YouTube. Você quer ver mais vídeos assim? Eu vou gravar mais vídeos. Eu vou sair visitando várias fábricas no Brasil. Quem sabe eu posso ir te visitar a sua fábrica. A gente fazer um network, bater um papo, trocar experiências, aprender junto. Eu quero fazer isso.
Mas eu preciso saber de você que está me acompanhando aqui. Você quer, você acha que é uma boa ideia? Já deixa nos comentários aqui. Ô Alisson, vem me visitar. Vamos postar aqui, ó, hashtag, vem me visitar. E eu vou olhar esses comentários com carinho. E a gente vai ver, pode rasgar esse mundo aí afora, visitando empresas, porque isso aqui é legal demais, pessoal. E hoje eu só posso fazer isso porque, graças a Deus, eu tenho uma empresa boa, bacana, de sucesso, com equipe boa, que me dá a liberdade de eu sair e visitar outras fábricas, aprender, compartilhar aqui com vocês. Porque a hora que você fala, nossa, Alisson, você está compartilhando, está ajudando muitas pessoas, eu recebo muitas mensagens assim, isso é bom, isso me motiva, me deixa feliz. Só que o que eu estou recebendo em troca disso é algo que não tem preço. As amizades que eu faço, tudo que eu aprendo, que eu aplico na minha empresa, isso não tem preço, isso é muito legal, muito bacana. Então, por isso que eu estou aqui. Então, vamos lá, já deixa seu comentário aqui no vídeo, o que que você gostou, qual que é a sua dúvida. Se você quer que eu te visite, aí escreve aqui, ó. Vem me visitar, já escreve a sua cidade, seu nome. Eu quero ver essa galera participando. Se inscreve no meu canal do YouTube. Escreve aí, clica no sininho. Tem um sininho aqui na tela. Um sino, uma sinetinha, um sino. Clica nele. Por quê? Quando você clica nesse sininho, quando eu postar um outro vídeo, ou visitar outra empresa, outra fábrica, mostrar um novo conteúdo, você vai ser avisado, você vai receber uma notificação. Oh, o Alisson postou um vídeo da hora lá, vai lá para você assistir. E uma maneira também de você me ajudar aqui no canal, porque o canal está crescendo e ajudando, abrangendo mais pessoas. Beleza, galera? Muito obrigado a todos vocês. É nós, estamos juntos e bora da produção.